Fala, fala galera do canal Pobre Gamer, bom dia, boa tarde ou boa noite, meu nome é Jardel e hoje estamos aqui para falar sobre loot box, as polêmicas loot box, sobretudo, né, obviamente, citando a EA, né? Então gente, para quem não está inserido na situação, o que, que são as loot box? Você compra um jogo e você, geralmente hoje nos jogos online, você tem uma progressão que você tem que fazer para alcançar níveis mais altos, onde o seu personagem ele ganha mais durabilidade, ele consegue absorver mais danos, consegue armas melhores, consegue mais pontos de ataque, né? Vamos botando aqui em palavras de RPG, que é algo que eu conheço melhor, né? Que eu não jogo muitos jogos online. Então, isso tudo, essa progressão de nível, é exatamente para que você estimule o jogador a estar evoluindo o jogo dele e gastando mais horas dentro da sua plataforma, né? É como se a gente pensasse uma emissora de TV audiência. Quanto mais pessoas logadas nesse jogo, as outras pessoas que estão fora e que de repente querem entrar nesse mundo vão ver, puta, esse jogo sempre tem tantas pessoas logadas, tem uma boa vida online, tem uma boa discussão nos fóruns e etc. Então as pessoas querem adentrar nisso. Então, é uma forma de você trazer mais jogadores e você dar recompensas pelo tempo que o cara fica ali jogando. Porém, gente, assim, aconteceu o caso extremo das loot box da EA no jogo Star Wars Battlefront 2, né? E o que que acontecia com essas loot box? Então era assim, você começou, eu Jardel, jogo esse jogo há 2 meses, 3 meses, tô lá no level 37, e meu personagem ainda carece de algumas melhorias e tal, e eu poderia me estimular a jogar mais, assim, no nível 100 você consegue as melhorias supremas do personagem, né, as cartas e tal, e as armas, tudo isso, né, o dano. Só que no meio dessa questão foi visto pessoas com nível 5, nível 6, que já tinham todas essas melhorias, né? Já estavam já com o personagem super montado. E isso por quê? As loot box. O que é uma loot box? Então você considera que você compra uma caixa de itens, mas uma caixa surpresa. É como acontece também no FIFA Ultimate Team da EA, né? Que você compra o pacote de jogadores prata, ouro, nananana. E aquele pacote surpresa, que aí vem um ouro e vem o resto tudo bronze, mas esses bronzes também, dependendo, você pode crescer bastante o personagem. Então, é uma questão, né? Mas aí foram vistos pessoas com nível 5, nível 4, nível 6, com muito mais melhorias de quem estava no nível 40, nível 50. E de repente, não mais que de repente, aí soltou que algumas melhorias só seriam possíveis por loot box. Então você imagina, uma melhoria que a sua arma de fogo ou o seu sabre de luz, ele atinge, ele dá um dano de mais 25%, tá? Então vamos supor, uma sabrada de luz tira 10 de energia do adversário. E de repente, com essa loot box, você tiraria 12,5, ou 50% a mais, tiraria 15, ao invés de tirar 10, né? Só que essa melhoria, ela só... Gente, é uma exemplificação, tá? Algumas melhorias, eu tô dando um exemplo, eu tô citando esse tipo de melhoria, né? Essa melhoria só seria possível 50% só se você adquirindo a loot box. E mesmo assim, um jogo de sorte, porque loot box, como eu falei, é uma caixa surpresa, você não sabe o que vem ali dentro. Então as pessoas teriam que comprar e recomprar até dar sorte de conseguirem que viesse essa melhoria que a pessoa queria, né? E pior, assim, olha, quem compra loot box pode conseguir essa melhoria de 50% a mais no dano. Você jogando, o máximo que você conseguir é aumentar 25%, 20%.
E isso aí desestimulou as pessoas. Pô, caramba, a gente tá aqui na plataforma, estamos jogando jogo todo dia, estamos fazendo mal ou bem comercial da EA, porque as pessoas entram vendo os servidores lotados, a gente tá discutindo em fórum, estamos nos envolvendo com o jogo, e o cara que, só porque o cara vai investir 100, 200 reais lá a mais no jogo, ele vai entrar e vai desbalancear o game, ainda tem isso. É, imaginem dois times com quatro personagens cada time, e em um desses times, dois personagens que usam essas tais loot box. Pô, você vai ficar desbalanceado o jogo vai desbalancear. Então, isso pegou muito mal, as vendas de jogos dos jogos decaiu demais, dos jogos não, do jogo, né? Star Wars Battlefront 2 decaiu demais por conta disso, pegou muito mal pra EA, foi chamada de mercenária e etc e tal. E depois ela até teve que soltar um comunicado falando que as loot boxes agora seriam simplesmente de itens. Itens de skin e outros itens, né? Estéticos, tá? Não teriam mais essas questões de melhoria nas loot boxes. E as que tivessem melhoria, essas melhorias também poderiam ser obtidas iguaizinhas com horas de jogo. Mas aí o estrago já estava grande demais, né? Pegou mal demais essa situação. Bem, eu narrei para vocês o fato. Eu vou falar agora a minha opinião. Eu li num site, depois eu vou até colocar na descrição, e tal, um estudo que fala que as loot boxes elas se assemelham dentro do jogador, psicologicamente, a um jogo de azar. E me parece... me parece válida a informação. A partir do momento que você tem uma loot box e você tem que ficar comprando para você ter esperança de vir aquela carta que você quer, você vai ficar recomprando até vir essa carta. Então nada mais é do que sim, eu posso assemelhar isso, e é até um pouco polêmico falar isso, porque nós, jogadores de videogame, detestamos quando alguém atrela o nosso hobby, né, a algo maléfico, alguma coisa que faz com que as pessoas cometam atos impensados e falam que é por causa do videogame, assemelha ele a jogo de azar, né? Mas psicologicamente pensando, realmente para a pessoa que está inserida naquele mundo do competitivo multiplayer e você precisa daquela carta para que você consiga alcançar ranqueamento melhor, isso pode sim a pessoa acabar comprando desenfreadamente até conseguir aquela tal carta. A gente vê muito nos jogos gratuitos, né? Que você só faz compras dentro do jogo, tipo, vai, vou botar aí Candy Crush e etc e tal. Eu já cheguei a ler pessoas que gastaram mil e poucos reais com um jogo de celular, assim, não desfazendo. Eu, particularmente, não consigo jogar no celular, mas eu acho que quem joga no celular é um game. É uma plataforma, não deixa de ser uma plataforma. E hoje, de repente, é a mais jogada no mundo, né? Eu não consigo, porque não consigo jogar no Tout. Eu botei um controle aí pega lá e também... não sei como se fala, mas também não consegui jogar. Não tenho nada contra, mas se a pessoa gasta 900, 1000, 1100 reais num jogo gratuito, exatamente por conta dessa psique que eu tenho que comprar para conseguir tal benefício. Eu tenho que comprar porque o jogo me trava 24 horas de jogar de novo. E se eu comprar, eu consigo jogar de 15 em 15 minutos, né? Então isso é realmente, assim, eu acho um pouco um caminho arriscado. Eu acho que as loot boxes deveriam ser simplesmente realmente estéticas, né? Porque aí, beleza, você não é algo que faz ser essencial você comprar loot box pra você ter um bom desempenho no jogo. Não, eu compro loot box porque eu quero uma arma rosa, quero uma arma com o desenho do Pikachu e etc e tal. É outra coisa, é outra pegada. Isso não vai impactar no seu desempenho no jogo e nem vai prejudicar aquele jogador que está realmente se dedicando a ser melhor e realmente está ajudando a empresa a ficar com os servidores cheios, certo? Bem, gente, essa é a minha opinião. Eu espero aí que vocês, se faltou alguma coisa, como sempre, ou alguma coisa que eu deixei de comentar, não deixa aí de deixar nos comentários. Nos vemos no próximo vídeo, quinta-feira, jogando o jogo. Quinta-feira, deixa eu fazer um aviso.
E eu vou estar no canal Minicast. Eu vou deixar até o link da live aí na descrição. A gente vai fazer um hangout, cidade de conquistas e decepções gamer. Vai ter o Junião e o Marcel, os convidados do Minicast. Um dos convidados vai ser o Eric Fraga, do Cosmic Effect. Vou deixar também o link na descrição. E eu sou o patrocinador do canal do Minicast e fui convidado, né, pelo Junião. Ele abriu lá e eu me candidatei a participar dessa vez. E vai ser com certeza muito bacana. Eu espero vocês lá. E os que me verem lá e que vierem aqui, por favor, também se inscrevam no nosso canal. Conheçam aí nossos quadros e tal. Vamos ter mudança no canal, acho que para abril. Eu não consegui, eu ia fazer algumas mudanças agora em março, mas não consegui. Então, muito obrigado a todos vocês pelo apoio, pelas inscrições, pelos comentários, pelos likes, pelos dislikes também, porque assim é sempre bom pra gente tentar sempre melhorar, tá ok? Eu vejo vocês na quinta no jogando o jogo. E não, se gostarem do vídeo, não deixem sempre de comentar, compartilhar e dar aquele like esperto. Valeu? Muito obrigado, galera. Fui!